Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Hélio Pio da Devan Asset. Vim aqui para comentar o resultado do mês de janeiro referente ao fundo, nosso fundo do agronegócio, Decra 11. Ele distribuiu um dividendo de 0,12 centavos por cota. Importante lembrar que a base desse fundo é 10 reais e não 100, como alguns outros fundos da indústria. Isso representa um dividendo yield na casa de 1,32% no mês. 75% da carteira ela está atrelada ao CDI, num carrego de CDI mais 4,8% ao ano, e 20% da carteira indexada ao IPCA mais 11,5% ao ano. Tá? A gente continua tendo um resultado retido de 0,026 reais por cota, né, que vai ser distribuído nos próximos meses, de acordo com a estratégia do time de gestão. 100% do fundo está adimplente, sem nenhum problema na carteira. O fundo vem crescendo a sua base de cotistas, a gente já superou a marca de 10 mil cotistas dentro do fundo. Quando a gente olha para esse fundo, principalmente quando olha para a relação de risco-retorno da carteira, a gente tem um dividend yield anualizado na casa dos 17%. Quando você olha para a qualidade dos ativos e do crédito que se tem lá dentro, é excepcional, tá? Eu acho que tem que ser bem avaliado isso, é um ponto que para nós nos orgulha bastante. Isso dá uma média de dividendo na casa de 1,33% ao mês. 96% do fundo está alocado em ativos com crédito do agronegócio e 3,9% em outros ativos de renda fixa. O que eu gostaria até de comentar hoje aqui com vocês, com relação a uma operação, até convido vocês a entrarem no relatório, porque é até mais ilustrativo, tem alguns gráficos, fotos do terminal. Comentar sobre a Toex, um exemplo de uma operação que a gente tem dentro do fundo, uma operação que a gente acha bastante interessante, tá? Só para vocês terem ideia, é um terminal, Toex é terminal oeste de exportação, tá? A operação ela consiste na construção de um armazém próprio com capacidade estática de 92.500 toneladas no Porto de Paranaguá, né? Próximo, fica localizado no Paraná. Então é uma região muito utilizada para o escoamento da produção do agronegócio da região sul, centro-oeste. A Toex está em operação desde o ano de 2020. Movimentando soja em grãos e farelo de soja por meio de um silo público da Portos do Paraná, né? E nesse formato de operação a Toex atinge, a Toex utiliza hoje 3 berços com 2 shiploaders cada, tá? Isso totaliza 6 no total de carregamento com capacidade de 9 mil toneladas por hora para escoamento da produção. Tá, então, só para vocês terem uma ideia como que essa operação ela é desenhada, a operação conta com a alienação fiduciária do imóvel, tá, que é o terreno ao lado do porto público, tem esse silo privado. Alienação fiduciária de 100% das ações da empresa Toex, né, que é a proprietária desse empreendimento, e cessão fiduciária de 100% dos recebíveis dos contratos de movimentação de carga com cláusula take or pay, de uma das maiores empresas do agronegócio, né, do mundo. É uma multinacional americana, cuja atividade é a produção e processamento de alimentos. Para quem não conhece, é a Cargill. Então, uma operação para nós que é extremamente segura, com um resultado bastante significativo. As obras se iniciaram em fevereiro de 2022. A conclusão prevista é para agora, para junho de 2023. E tanto o cronograma das obras quanto o financeiro está em linha com as expectativas. Então a gente não vê problema nenhum aí. É esse tipo de perfil, é um perfil mais corporativo nas operações desse fundo do agronegócio. Então, para quem busca uma alternativa, não conhece, eu acho que vale muito a pena entrar, dar uma lida no relatório, conhecer esse produto que é bem diferente. Obrigado.